Eu dedico este som a todos os guerreiros que superam seus limites e se entregam por inteiro. Yeah, tamo junto, mais uma vez. Player Taos. Não treino pra ser mais um, eu treino pra ser o melhor. Não quero ser alguém comum, quero ser algo maior. A minha dedicação incomoda quem é pior. Eu não espero, faço o que tu sabe disso, menor. Você não viu, não, quantas horas eu treinei a fio. Mas você viu, fio, que a minha habilidade evoluiu. Ninguém tava lá quando o nível subiu. Os faladores falam, mas não conseguem a minha skill. É, você não sabe da minha capacidade. Supero qualquer coisa com minha força de vontade. Receita do vencedor, não existe, é bobagem. Mas se você quiser, te digo a porcentagem: é 5% sorte, 15% dom, 30% é levantar com superação, 50% treino com muita dedicação, e 100% de certeza do inimigo no chão. É 5% sorte, 15% dom, 30% é levantar com superação, 50% treino com muita dedicação, e 100% de certeza do inimigo no chão. Você vê a diferença de eu e você, tá ligado? Todo dia eu vou desenvolver. Quem me conhece diz que eu não sei perder. Sim, eu não sei, no meu jogo é vencer ou vencer. Pouco a pouco eu fui desenvolvendo meu talento. Isso aqui é minha vida, sim, esse é o meu momento. Não tô pela metade, eu tô nisso por inteiro. Só descanso quando terminar meu nome em primeiro. Todos já sabem que eu represento. Sei que valeu a pena todo o meu treinamento. E quando eu chego tenho reconhecimento. Mesmo eu não tendo o melhor equipamento. Dá um tempo, mano, vê se para de viagem. O fraco se justifica com a sua desvantagem. Receita do vencedor não existe, é bobagem. Mas se você quiser, te digo a porcentagem: é 5% sorte, 15% dom, 30% é levantar com superação, 50% treino com muita dedicação, e 100% de certeza do inimigo no chão. É 5% sorte, 15% dom, 30% é levantar com superação, 50% treino com muita dedicação, e 100% de certeza do inimigo no chão. Mande o inimigo para o chão, o inimigo para o chão, o inimigo para o chão. Pouco a pouco eu fui desenvolvendo meu talento. Isso aqui é minha vida, esse é o meu momento. Não tô pela metade, eu tô nisso por inteiro. Só descanso quando terminar meu nome em primeiro. Dia, dia, Player Taos. Mais uma semana, mais uma semana. Pronto para a guerra, guerra. Tamo junto. É 5% sorte, 15% dom, 30% é levantar com superação, 50% treino com muita dedicação, e 100% de certeza do inimigo no chão.